Fala, cavaleiro, beleza? Aqui é Alberto Solon e nesse vídeo eu quero falar sobre um erro que você precisa evitar quando você vai fazer uma compra de terno. Esse erro é o seguinte. Eu acabei de experimentar esse terno aqui, eu fiquei doido por esse terno, principalmente pelo paletó dele, que você pode reparar bem, tá pronto, praticamente pronto, e tá com a contorno em volta do meu corpo aqui perfeito, a linha do ombro está perfeita também, só que tem uma coisa, eu fui ver, quando eu estiquei o braço, que a manga dele está um pouco curta, aliás, está bastante curta. Na verdade, eu estou com essa camisa social por baixo aqui, que tem que aparecer mais ou menos um dedo e meio, um pouco da manga social, só que está aparecendo muito. E aí o vendedor falou para mim aqui nessa loja, aqui no Suit Supply, Suit Supply que chama, nos Estados Unidos, que tem no mundo inteiro. Eles têm aqui uma equipe que faz os acertos, as alterações, e você sempre pode fazer uma alteração. Só que nesse caso aqui, apesar do terno estar perfeito, no ombro, na cintura, aqui no comprimento também ele está perfeito, vou mostrar aqui agora também no comprimento em volta, eu faria um pouquinho de ajuste aqui mais na calça também, para ela ficar um pouco mais empoderada, e o paletó está perfeito, só que tem uma coisa, eu falei ali como eu disse, e eu perguntei se poderia alongar, e eles falaram que pode alongar sim, mas pode alongar apenas 3 quartos de uma polegada, o que deve dar aí mais ou menos 2 centímetros, mais ou menos. Eu vou colocar aqui na tela quanto daria, mais ou menos, que pode aumentar. Tem que fazer o cálculo ali, que eu não me lembro de cabeça. Mas, se eu aumentar 3 quartos de polegada, é mais ou menos um dedo só. Mesmo assim, é pouco. E por mais que tenha aqui por dentro, pode reparar aqui, por mais que tenha tecido para fazer um alongamento na manga, o problema é a marca aqui do botão, dos botões, que eles vão estar sempre nessa posição aqui. E por mais que eu alongue, digamos que quando eu alongasse, a manga viria aqui bem mais para frente. Mas os botões, eles não vão sair do lugar. Então vai ficar estranho. Então você pode sempre, no máximo, alongar um pouquinho mais na manga por causa dos botões, que eles não dá para você tirar eles aqui sem deixar o buraco aqui. Então, é o seguinte, quando você vai comprar um terno, veja se você consegue fazer um terno com a manga certinha, no tamanho certo, e se tiver algum problema. Eu estava quase comprando, eu fiquei doido por esse terno, e eu acabei vendo esse detalhe aqui, que está muito curto, e acabei não comprando. Essa coisa, resista quando você gosta de alguma coisa, mas se não tiver perfeito em você, ou se não tiver chance de você fazer aquela alteração perfeita que te deixe um James Bond, é melhor não comprar, é melhor deixar para depois, ou então ver se eles têm algum outro número que tenha um número maior. Aqui no caso não tinha. Ok? Essa é a dica. Fique de olho sempre no que eu falo, que é tamanho, caimento. O caimento está perfeito, mas o tamanho aqui na manga está errado. Então, resista à tentação de comprar errado. Essa é a dica de hoje. Ok? Eu sou Alberto Solon. Ah, e uma coisa. Se você estiver gostando do vídeo, se você estiver gostando do canal, se você estiver gostando da pegada, assine aqui em algum canto do canal para se inscrever no YouTube, no meu canal, e aí você vai receber com antecedência todos os vídeos que eu posto, você vai ser avisado quando tem vídeo novo no canal. Ok? Um abraço. Tchau.